Quem? Quem tem medo? Tem medo? Eu? Sogro. Nada. Eu falo que tem medo de você. Pega meu cowboy! Vai, pega, fica olhando de cara. Pega meu cowboy! Vai, você pega! Eu pego meu cowboy! Uhum. Pega meu cowboy! É. Pega aí, branquinho. Tá montado, mano. Não precisa que na hora de descer pior do que subir, porque ela vai correndo. Segura as minhas, dona Maria. Não sei.